Bem-Estar ao vivo pelo Facebook do Diário da Região. Eu sou Juliana Ribeiro, repórter da revista Bem-Estar, e o assunto de hoje vai ser sobre os sonhos, como interpretá-los. Quem é que nunca se perguntou no dia seguinte ou ficou matutando aquela ideia, que sonho era esse? Quem está aqui comigo hoje também é a repórter Rita Fernandes, que vai apresentar as nossas convidadas. Boa tarde, Juliana. Boa tarde a vocês que estão nos assistindo. Nosso tema de hoje, como a Juliana já falou, é sonhos. E as nossas convidadas são a terapeuta da ciência do comportamento, Marcele Vec, e a coordenadora pedagógica, palestrante espírita e membro da União das Sociedades Espíritas de Rio Preto, Sandra Reis Machado. Boa tarde, elas duas. Sejam muito bem-vindas ao nosso programa. Meninas, eu gostaria de saber se todos nós sonhamos e se todas as noites nós sonhamos. Sim, todos nós sonhamos, lembrando ou não, os sonhos acontecem, né? E outro, tem um detalhe também, sonhamos em branco e preto ou em cores. Não tem mais essa informação, Essa característica, ela é importante para a área emocional. O sonhar em cores significa que a pessoa está em área presenta, acreditamos que o sono, os sonhos, o sono na verdade é uma oportunidade dos sonhos, e os sonhos são emancipações da alma, na verdade é o momento que a gente tem essa emancipação da alma, que é o espírito encarnado, né? A gente acredita que nesse momento onde o espírito está livre, onde ele vai ter se encontrou com espiritualidades, que ele teve, se afinizou durante o dia, que ele teve contato pelos seus sentimentos, pelos seus pensamentos, ou então para o trabalho mesmo mediúnico, porque tem gente que durante a noite, no seu sonho, encontra entes queridos, auxilia outras pessoas, dependendo do seu grau de evolução moral, a gente acredita, depende do quanto cada um está preparado para isso ou não, esse sonho vai ser consciente ou não. Marcele, você comentou que a gente sonha colorido, preto e branco, e que existe uma diferença nisso. Explica um pouquinho pra gente. A diferença, Ju, é assim, se a gente costuma falar, né? A pessoa num estado depressivo, ela vê o mundo em branco e preto. Isso não é uma frase assim sem importância, é exatamente isso. Quer dizer que o nosso inconsciente, ele nos envia informações através dos sonhos, só que elas não têm cores, elas não têm vida. A depressão, o que que é? Uma falta desse estado de vivacidade, desse estado de, sabe, de estar bem com a vida, estar bem consigo mesmo. Então, vem, os sonhos aparecem em branco e preto. Então, esse é um indício. Então, logo no início dos tratamentos, eu procuro primeiro estar verificando qual a qualidade de sonho da pessoa, se ela está em branco e preto ou se está em cores, para eu saber o quanto ela está inserida nesse aspecto depressivo ou não. O em cores significa o contrário, né? Quer dizer, a vida da pessoa está colorida. Então, ela está com emoções vivas. Então, ela está com um grau de vivacidade, um grau de bem-estar com a vida diferente, porque o inconsciente está mandando cores. E a pessoa, ela assusta quando vem essa pergunta e às vezes até leva para o inconsciente para saber, e aí, será que eu sonhei colorido, será que eu sonhei preto e branco? Você tem muita dificuldade nisso no consultório da pessoa conseguir te relatar e depois fazer essa associação? No começo, ela fica meio perdida, né? Porque é uma pergunta que ninguém faz, né? Você sonha em branco e preto ou em cores, né? Uhum. É uma coisa diferente. Mas aí ela para um pouco para pensar, ela lembra de algum sonho, aí ela dá informação. Eu acho que é mais em cores, ou eu acho que é mais em branco e preto. Aí nisso eu vou seguindo na próxima sessão, vendo se é mesmo, ela confirma para mim ou não. Então ela fica mais assim, direcionada a perceber como ela está sonhando, né? Se é em cores ou em branco e preto. E tem um outro fator que é muito importante também, que vem dos sonhos para análise emocional, que é se a pessoa sonha se vendo, então, por exemplo, ela está aqui e sonha lá, ela agindo com outra pessoa, ela tendo algum tipo de emoção, ou se ela está dentro do sonho, entende? O estar dentro a gente chama de associado, que é aquilo de a gente estar, a gente não vê, a gente não vê o nosso rosto. Como eu estou aqui, eu vejo meus braços, pernas, mas não vejo o meu rosto. Isso é o estar dentro do sonho. Mas o que isso quer dizer, Marcele? Explica um pouquinho.
Isso. O associado, esse que é o estar dentro do sonho, quer dizer que ela está levando a vida dela de uma forma muito associada, ela está vivenciando integralmente. Então, são pessoas que têm emoções muito fortes, quer dizer, ela não está agindo como um telespectador da vida. O dissociado, que é você se vendo, você age com uma certa distância perante a vida. Uhum. Então, você não fica tão sujeito às emoções, tanto positivas quanto negativas. O associado, não. O associado, que é você estar dentro do sonho, você vivencia com muita intensidade. Então, tudo que te acontece é potencializado. Entende? É bem interessante que isso vai bem ao encontro da doutrina, do espiritismo, porque a gente sabe que está relacionado diretamente ao estado emocional mesmo, né? A nossa busca é de evolução moral, não é só de evolução de conhecimento, de informações. Então, a evolução moral, ela tem a ver com os sentimentos que você cultiva, com o teu autoconhecimento, com a sua moral como um todo. E aí, isso vai fazer com que a gente esteja melhor ou não. E tem todo um preparo também pra gente, né? Todo um preparo de como eu vou, na hora do sono, né? Pra dormir, existe todo um preparo. Aquelas pessoas estão acostumadas sempre a assistirem jornal, aquelas coisas que estão sempre chocantes, situações ruins. Ele não está se preparando pro seu sono, porque a gente tem toda essa questão de perceber que os nossos sentimentos, as nossas emoções, tem pessoas que são mais abaláveis. Então, elas são mais emotivas, emocionais. Então, elas facilmente, uma situação, ela abala muito ela. Então, ela assiste aquilo e aquilo já abala. Isso. Ela vai para o sonho com aquela, como a gente entende, um pouco mais profundo. Ela não vai só abalada, ela vai também acompanhada dos espíritos que ela, vamos dizer, cultivou, afinizou com o seu estado emocional, de sentimentos. E aí, dentro desse processo, ela vai ter a questão do colorido, do branco e preto, né? Dentro desse processo, a espiritualidade aproveita esses momentos para buscar os nossos medos, os nossos receios, as nossas dúvidas e plasmar mesmo situações para a gente, porque ele conhece, ele está percebendo, nós demos brecha para isso. E eles aproveitam esse momento para trazer para a gente alguns medos, algumas coisas. Tem pessoas que encaram como premonições. Mas na verdade não são. São só situações que ela se expôs e aí a pessoa fica assim, eu vou dormir, que eu espero, eu quero saber o que eu vou fazer amanhã, se é isso mesmo. Mas ela não se prepara para o sono, ela deita, dorme e aí vem uma mensagem, então, se foi uma coisa ruim é porque não era para eu fazer. Não, que existe todo um conjunto, você não se preparou, você não se afinizou, seus sentimentos não estão equilibrados, então tem a ver todo o estado emocional que ela, né, comentou aqui. Ô Sandra, e quando você percebe que você está muito agitado, que você está sendo bombardeado por esse tipo de informação, a oração ao dormir é o que neutraliza isso, que ajudaria essas pessoas? Ou mesmo orando, a partir do momento que você já se envolveu com essas energias, que você já recebeu, você vai ter essa parte mais aflorada durante o sono? Eu penso que a oração, lógico, ela sempre é válida, é importante. Mas em alguns momentos, quando a gente já está no estado de estresse, ou você está com aquilo tão internalizado que você não consegue controlar, às vezes a gente não consegue nem orar. Acontece isso com a gente. Você deita, você não consegue nem concentrar para orar. E você tenta ir para o Pai Nosso, porque é uma coisa repetitiva, e vamos embora. Mas, na verdade, uma técnica que a gente usa muito na nossa casa é meditação, porque ela auxilia todo esse processo de esvaziamento da mente, das situações que você vivenciou. E a meditação, ela tem tudo a ver com nosso policiamento diário, que a gente tem que ficar o dia inteiro se policiando, né? Porque aí você começa a agir, tem uma situação, uma pessoa vem conversar com você e você tá poluída, você não tá bem de uma situação anterior que você viveu, você tem que ficar o tempo todo, uma situação acabou, eu vou pra outra. Eu vou pra outra zerada, preparada, é assim. Então a meditação, ela também faz isso com a gente, né? A gente vai poder falar muito sobre isso, porque ela zera tudo que a gente tá pensando. Dependendo do grau que você tem para entrar na meditação ou não, de conhecer, de se entregar. Então, é todo um processo que depende do nosso querer. É um exercício, né? Complementando aqui a Sandra, essa parte da mente agitada, a gente tem que tomar muito cuidado com Sim. isso. Porque nós temos um relógio biológico, né? E nós temos que respeitar isso. Então, quer dizer, a partir do momento que vai escurecendo o dia,
nós somos programados para começar todo um processo interno de descanso. Isso. Então, muitas vezes as pessoas fazem atividades ou ficam ligadas em filmes ou em notícias ou coisas que deixam a pessoa em estado de alerta. Que é, se nós sair, nós estaremos indo contrário ao nosso relógio biológico. Sim. Que está nos preparando para o descanso da noite. Então, para se ter um sono reparador, é necessário ficar sempre em vigília constante quanto a isso. Né? Marcele, e é comum as pessoas não lembrarem do sonho? Às vezes, né, a gente tem um dia agitado, isso tem a ver também com o fato de não se lembrar do que sonhou? Sim, o não se lembrar tem a ver com algumas coisas, né? Tem a ver, pode ser que a pessoa não esteja com essa agitação mental, uhum. que a Sandra citou bem, quer dizer, está faltando um pouco de foco na mente, então estão excessos de pensamentos que estão ali poluindo, então o inconsciente não consegue nem passar uma informação clara, de forma que ela consiga lembrar, né, de manhã. E tem a ver com o fato de, como que eu coloco, Sandra, é o não lembrar, mas o, assim, por exemplo, uso de medicamentos. Sim. Substâncias que impedem... Que estão envolvidas no processo, isso, né? Isso. Porque tem todo um processo. Porque se lembrar ou não lembrar também acaba sendo um exercício, né? Uma coisa que eu comento, por exemplo, quando eu acordo de manhã, eu já... Algumas vezes eu deito acelerada e já tenho todo esse processo de me preocupar. Falo às vezes pro meu marido, nossa, a gente tá falando... Acho que eu tô pensando mais rápido do que eu tô falando. Acontece isso, porque o dia é isso, né? O nosso dia é isso. E aí, quando eu acordo, eu sempre procuro, coloco o relógio para despertar um pouco antes, fico uns 10 minutinhos na cama, sem ainda entrar no estado de piloto automático, vamos lá, para tentar me lembrar de alguma situação. Por quê? A questão que a gente vai falar depois dos sonhos premonitórios, sim, ou, né, algumas orientações que a gente tem aí dos nossos protetores ou da espiritualidade, nós precisamos estar atentos o tempo todo. É isso. Então, às vezes, a espiritualidade está tentando nos passar orientações, não assim, que interfiram no nosso livre-arbítrio, mas que os nossos protetores estão tentando orientar, auxiliar em alguma coisa, e pela nossa agitação, a gente escolhe, que é o livre-arbítrio, não estar atento, não estar. É o nosso radar que a gente acaba deixando de lado. Então, procuro sempre fazer esse exercício, né, na maior parte dos dias, porque às vezes tem dia que você já acorda correndo. Mas tentar lembrar, pensar um pouquinho naquilo, tentar retomar. Normalmente, alguns a gente lembra mais facilmente, outros não. Tem a ver também, a gente sempre fala com o nosso merecimento, né, na questão do espiritismo, porque às vezes tem sonhos que a gente não precisa lembrar, mas que eles trarão para o nosso íntimo uma informação de crescimento espiritual que vai nos renovar. Então, tem dia que a gente nem se preparou para isso, a gente acorda bem. Nossa! Acordei super bem, nossa, dormi só 5 horas, nossa, super bem, mas por quê? Acontece todo esse preparo no plano espiritual para que a gente possa se renovar. E em outros dias, na verdade, porque a gente se afinizou de repente com outras espiritualidades que não são tão irmãos nossos, sofredores, que precisam de ajuda, mas que a gente acaba se afinizando por ódio, por raiva, por qualquer coisa. E eles à noite também aproveitam essa brecha para estarem próximos, para trazerem assim para a gente essas questões dos medos, porque foi uma escolha nossa também. Bacana. O internauta tá... Você quer cumprimentar, Marcelo? Desculpa. Só um minutinho. Então, a importância da gente acalmar a mente para conseguir lembrar dessas informações, sim, do que é nos mandado durante o sono. Ou não só acalmando, é entrar no ritmo do dia também, sim, né? Sim, então, por isso que é indicado uma meditação de 20 minutos ao dormir. Então, você vai para a cama, você pode se... Porque a meditação não é ausência de pensamentos. A meditação é focar o pensamento em um único ponto. Então, sim, essa mesmo. Meditação de 20 minutos antes de dormir e ao acordar, nós teremos uma qualidade de vida muito melhor. Mas, Marcelo, tem gente que não dá conta nem de terminar o Pai Nosso, que a Sandra falou. E aí a pessoa realmente, a hora que vai deitar, parece que ela vai naquele momento que ela está esgotada, que não tem mais o que fazer, né? E aí o meditar ela vai esquecer, o Pai Nosso ela vai dormir no meio do caminho. Para essas pessoas precisa do quê? De disciplina antes de falar. E a programação neurolinguística que a gente fala, né? Porque a gente acha que não está ouvindo. Isso, eu acho que assim, em primeiro lugar, eu acho que você tem que se propor, né? Se você quer melhorar, você tem que ter uma disciplina interna de falar, não, eu vou fazer isso e vou, entende? Porque você se programa internamente para isso.
Então, se você já vem com uma consciência de que, olha, quero trabalhar durante 3 meses para eu mesmo sentir os resultados desses benefícios em minha vida, sim, então me programo 20 minutos antes de dormir e 20 minutos ao acordar. Então, mas é claro que para tudo isso exige a vontade. Quer dizer, a gente não pode deixar acreditar que a vida está... É, nós não temos as rédeas, né, da nossa vida, uhum, que a vida acontece, então nós vamos só seguindo o que aparece. E não é. E outra, a meditação é para uma qualidade de vida em todos os sentidos. Então, é como uma alimentação bem feita, é como um sono bem feito. Então, é isso de acalmar a mente, de focar a mente, isso faz parte. E essa questão do esquecemos, para nós, espíritas, assim, as impressões dos sonhos, elas não são na matéria. Então, elas não são no cérebro, elas são no espírito. Então, se você não tem ainda um controle dos seus sentimentos, das suas ações, assim, ele tem a ver com a sua ação espiritual. Então, ele não vai impressionar o seu corpo físico, ele não vai impressionar a sua matéria ou o seu cérebro a ponto de você lembrar, se você não está tendo consciência nem controle disso. Para você que está chegando agora no nosso programa Bem-Estar ao Vivo, seja muito bem-vindo. Nosso programa de hoje está falando sobre sonhos. E nós estamos aqui com a participação de vários internautas. Estamos com a Júlia Maldonado, a Mércia Nossi Cuciolipio, Carly Machado, a Josi Silva. Enfim, temos bastante pessoas, beijo para todas. E temos perguntas também. A Josi, ela está falando o seguinte, que ela não gosta de assistir nada à noite e evita ficar online. Ela precisa se sentir leve e em paz para assim dormir muito bem. E aí ela concordou também com o que vocês estavam falando a respeito disso, né? A Jéssica Reis, ela falou que quando estamos muito ansiosos, por algum motivo, é mais comum ter sonhos mais agitados ou até mesmo pesadelo? É o que a gente falou mesmo, isso, né? Esse preparo todo. Isso. E aí a Carly também está falando o seguinte... Se essa preparação ao dormir é excelente, nos tranquiliza e entra em estado de descanso, potencializa a qualidade do sono e recargo físico e emocional. É exatamente tudo isso que a gente estava falando, né? A participação dos nossos internautas. É a partir da consciência à ação, né? Exatamente. A partir do momento que a gente toma consciência, igual ela disse, é a ação. É dizer, olha, eu vou me propor a fazer isso. Eu, por exemplo, lá em casa a gente sente necessidade. Tem dia que às vezes na correria a gente vê o tempo, não dá, a gente fala, não... Amor, preciso, hoje não consigo dormir sem, preciso, porque é um preparo e é a consciência também da importância do sono, né? O quanto ele é restaurador, o quanto ele nos proporciona no dia seguinte oportunidades de uma vida melhor, talvez com uma noite de sono. Marcelo, você acha que nessa ânsia que as pessoas têm de tentar identificar os sonhos, muitas vezes elas podem se precipitar e ter uma conclusão que não era bem aquilo? Sim. Ótimo, acontece. É, nós temos 3 tipos de sonhos, né, que nos trazem informações. Tem o sonho psicológico, que é o sonho que nos traz informações do nosso interior. Quer dizer, então você sonha com algo, você correndo. Então isso quer dizer o quê? Ou você está com medo de alguma coisa, ou você está insegura, se coloca numa situação de despreparo, então você sente insegurança. Então, eu entendo como o inconsciente te enviando mensagens psicológicas para que você trabalhe. O sonho de orientação são sonhos, e aí a gente vai entrar no campo da Sandra também, que são sonhos onde a gente pede orientação, tá? Orientações, para que venham mensagens que acrescentem ao nosso dia a dia, à nossa vida naquele momento. Então, esses sonhos têm uma técnica que é simples, que é ao fechar os olhos em estado de relaxamento antes de dormir, você visualizar aqui esse terceiro ponto. Então, visualizando esse terceiro ponto e pedindo ao seu inconsciente para que o faça lembrar dos sonhos e pedindo a orientação do que você quer. Entende? Às vezes a gente se encontra em situações na vida, né, em que você tem 3, 4 caminhos a seguir e você não sabe muito como se direcionar. Então, a sombra do espiritismo, eu estou falando do lado do inconsciente, de uma sabedoria interna nos enviando informações. Marcela, repete para o internauta entender qual é o ponto e como ele tem que mentalizar. É o terceiro olho que fica aqui entre as duas sobrancelhas, tá? Com os olhos fechados, então antes de dormir. Então, primeiro se faz um relaxamento, relaxa partes por partes do corpo. Depois, com os olhos fechados, a respiração nesse momento já estará mais lenta. Com os olhos fechados, você direciona o olhar para esse terceiro olho que fica entre as sobrancelhas. Ali, você pede para que você lembre dos sonhos
E para aí você vai fazer ali um pedido de orientação sobre o que é, né, que você gostaria de um caminho, de uma orientação, como chegar a isso, para que você lembre, né? Isso indifere de religião, né, Sandra? Sim. Para poder ter... Na verdade, isso é uma técnica de concentração e de um estado oracional mesmo. Porque você acaba se... Nesse momento que você usa essa técnica que ela mencionou, você acaba se colocando num estado de se desligar do mundo e se colocar consigo mesmo, que é isso, né? Deus, a questão da inteligência máxima, toda a orientação, aquela questão que a gente espera do plano superior, né, do plano espiritual e tudo que chega pra gente, independente da religião, é um momento de preparo para o estado oracional. Então, acredito também que se, cada um com a sua técnica, né? Okay. Alguns têm a consciência de uma maneira diferente, conseguem fazer isso de uma forma diferente. Mas é uma técnica meio que universal, acredito, né, Marcelo, que você acaba chegando. Sim. Mas a proposta é essa mesmo, para gente, que a gente possa, igual ela disse, tem os tipos de sonhos. Para que a gente possa entender o que nós estamos, o que está acontecendo, porque a gente também classifica os sonhos, assim, não existe um nome, um padrão, mas a gente também classifica os sonhos, tem os sonhos comuns, que são aqueles que têm a ver com a nossa, com o nosso físico até, digestivo, psicológico, então são aqueles sonhos que vêm, nossa, comi muito essa noite, acho que eu tive pesadelo, que eu tive má digestão, tem esses sonhos comuns que trazem pra gente toda essa questão, tem os sonhos espirituais que vêm. A Mércia, não, se ela tá perguntando, e quanto aos sonhos recorrentes, aproveitando já que você está falando dos tipos de sonhos, os Sim. recorrentes. Então, os recorrentes, eu, por exemplo, com relação ao espiritismo, tem muito a ver com o que a pessoa está procurando, vai assim, ao encontro do que ela comentou também. É, você, às vezes, coloca uma situação na sua cabeça, não é sempre que é uma premonição, não é sempre, ai, aquilo está vindo, uma mensagem para mim, isso tem alguma coisa. Às vezes não, a gente às vezes tem alguma coisa muito forte, alguma coisa inconsciente dentro de nós, e aquilo a gente está exteriorizando daquela maneira. Pode ser uma mensagem espiritual? Pode. Tipo, você não está ouvindo, hello, né? Nosso mentor, nosso protetor, nosso anjo da guarda, não importa como a gente coloca esse nome, ele está tentando trazer uma informação, mas não é sempre, a gente não pode a gente pode ficar bitolado nisso. É a questão, por isso que a gente sempre diz que está relacionado ao seu autoconhecimento, seu autocontrole. Porque aí as pessoas ficam só focadas numa coisa, elas ficam criando, sei lá, as lendas urbanas, os tabus em cima de situações que não são sempre aquilo. Então não existe uma generalização, não existe uma regra, mas... É isso mesmo. Na área emocional, a gente entende, assim, a repetição... Foi a Mércia, né? Foi. Viu, Mércia? A gente entende uma repetição... como algo que está, o inconsciente está gritando para que aquilo seja resolvido, para que a gente coloque aquilo, em pauta aquilo em nossa vida e tome alguma providência a respeito. Pode ser isso também. Tentar correlacionar, mas às vezes é simbólico também, às vezes não tem... Às vezes não tem a informação psicológica embutida, isso. Né? Não é sempre que tem, né? Então, pode ser uma situação que você vivenciou e que ficou muito marcante na sua vida e de alguma forma ele leva para aquela... Às vezes até uma situação da infância. Pode ser uma situação da infância. No que nosso você caso, lembra, a gente acredita, né? De outras vidas, isso, né? Uhum. Então, de repente, dessa vida, às vezes de outras vidas. Eu, por exemplo, não gosto de nadar. Assim, não gosto muito de água, de rio. Por quê? Porque eu tenho essas impressões. Então, sempre eu sonho que eu estou afogando. Sempre sonho... Eu já sei disso, então tem a ver com alguma situação que eu acredito que seja de outras vidas. Nesse caso, Sandra, assim, me lembrei agora de um caso, acho que seria legal para os leitores também estarem acompanhando. E uma vez eu tive um paciente que estava com crise de pânico. E essa crise de pânico, assim, durante a vida dele, durante o histórico de vida dele, não encontrava um fato que justificasse aquela intensidade da ansiedade até, né, se chegar à crise de pânico. E nós fomos, aí tem um exercício que chama linha do tempo, que a gente vai fazendo a pessoa voltar conscientemente, né, os anos. E o único sinal que eu tinha, porque eu tinha conversado sobre tudo, sobre o histórico da pessoa, o único sinal de alerta, assim, que eu tinha, eram sonhos recorrentes sobre água. Sempre água no sentido de medo, no sentido de estar afogando, no sentido de enchente, estar sendo levado, no sentido de...
Eu falei, meu Deus, eu preciso, tá, a luz está acendendo, vamos por aqui, né? E foi aí que nesse exercício da linha do tempo a gente conseguiu chegar. Cheguei até os 10, os 0 aos 5 anos, que geralmente são os traumas mais marcantes. Não encontrado nada nesse período também. Voltei e a gente conseguiu chegar ao nascimento da pessoa. No nascimento, a placenta se rompeu e a criança nasceu com a sensação de afogamento. Então, quer dizer, se não tivesse, eu precisaria para o tratamento encontrar a causa original. Quer dizer, só foi encontrada por esse motivo. Esse é um sonho que a pessoa tinha, assim, de 2 a 3 vezes por semana, um sonho com água. Já aconteceu de você não encontrar na linha do tempo da pessoa? Já aconteceu de não encontrar, assim, na vida atual. Era essa a pergunta. Sabia que era por aí. Tá em outra linha, né? Tá em outra linha. A Marilene Gomes, ela tá perguntando por que algumas pessoas sonham com entes queridos e outras que já partiram, lógico, né? E outras não. Então, porque na verdade, nem todos os entes queridos têm permissão do retorno. Porque ele está em outro momento, porque ele está num tratamento, ou porque ele já seguiu outro caminho, já está trabalhando, inclusive, no plano espiritual. Então, nem sempre. Mas a espiritualidade e até os nossos protetores, eles até muitas vezes utilizam a imagem de entes queridos para que nós possamos receber como mensagem do plano espiritual. Então, algumas vezes eu tenho pessoas que falam assim, nossa, minha avó já desencarnou há 30 anos e ela veio falar comigo, né? Então, assim, lógico que o tempo no plano espiritual é diferente do nosso tempo. Mas, às vezes, a espiritualidade se aproveita da imagem que eles sabem que é forte dentro de nós, e essa imagem eles trazem a informação que ele queria dar, porque ele sabe, tipo assim, às vezes ele tá tentando várias vezes dar uma mensagem, não consegue. Uhum. Aí ele, deixa eu ver, quem que ela gosta muito, ele se até materializa, a gente diz, né, fluidicamente, e traz e utiliza essa situação pra, então às vezes sim, às vezes não, porque às vezes tem gente também só fica nesse foco, ai, eu quero encontrar, e o plano espiritual percebe que não é esse o foco, ele tem que desligar, a pessoa desencarnou, o espírito seguiu outro caminho. O duro é que quem fica acha que é uma questão de merecimento, né? E não consegue entender que a mensagem vem de lá do que vai daqui, né? Eu acho que a pessoa sofre porque ela diz que não é merecedora disso. Ou, Marcele, me fala uma coisa. Depois dessa técnica, aprendi, resolvi me concentrar, tô meditando e consigo lembrar de todos os meus sonhos. E aí eu quero saber os significados. É possível? Eu devo anotar? Eu preciso de algum outro tipo de técnica para eu chegar, às vezes, à conclusão exata? Ou nem precisa de conclusão exata? Na verdade, se você for anotando, você vai descobrindo os caminhos do que você precisa. Você vai descobrindo, porque são esses três tipos, né, que nos trazem informações, fora os corriqueiros. Tem os de orientação, que você pede orientação, os psicológicos e os premonitórios. Os psicológicos, eles vão nos indicar o que nós devemos estar trabalhando, né? O que está carente dentro de nós, que precisa ser revisto. Então, assim, a pessoa, ela lembrando dos sonhos, ela vai perceber qual a sensação embutida no sonho. Porque é muito mais importante para o lado emocional, tá? Avaliar um sonho no sentido de que, por exemplo, a pessoa está correndo, está fugindo de outra pessoa. O que sensação ela tem com essa cena dela fugindo da outra pessoa? Então, essa é uma sensação de estar buscando algo? Essa é uma sensação de medo? Essa é uma sensação de correndo do perigo? O quê? Entende? Então, o primeiro passo depois de se lembrar do sonho é identificar a sensação predominante. Essa sensação predominante é o que ela deve estar tomando conta na hora que ela acordar na vida fora sonho, né? E deve estar, assim, colocando a atenção em cima dessa sensação, que essa sensação, ou inconsciente, está, é como se tivesse, assim, ele está gritando para que a pessoa pense sobre esse assunto. É exatamente isso que a gente pensa também, porque nós estamos aqui no processo evolutivo e evolução moral. Então, se eu estou preocupada com os meus sentimentos, como que isso me trouxe, que informação que isso veio nos meus sonhos, porque as pessoas às vezes pensam que o espiritismo vai ficar preocupado só com a comunicação com os espíritos, eu não quero mexer com isso, e não tem nada a ver com isso. A máxima, né, do espiritismo é a nossa evolução moral.
E aí, quando a pessoa pega o sonho e tenta ficar encontrando premonições, tenta ficar encontrando informações, ela está desfocada do principal objetivo, que é aquele intercâmbio com o plano espiritual, com você mesmo, né, de autoconhecimento. Porque é realmente o principal você entender. Quando você estava, por exemplo, uma mesma cena, ela tem significação totalmente diferente para pessoas diferentes. Porque para mim, estar correndo pode ser uma pessoa, uma fuga. Para outra pessoa, estou em busca de. Exato. Então, a gente não sabe. Ah, aquela pessoa, ah, eu tô caindo. Então, como pegando você tá caindo? Pegando nisso que você tá falando, então, aqueles livros de sonhos, né? Que assim, falar, você eu acho que algum, não, existe, né? não existe regra para isso. Regra. Acho que nós somos muito complexos para ter regras. Se você não sonha com tal coisa, quer dizer tal coisa, não. Não é preto no branco, não, né? Não dá para chegar a essa conclusão. Não. E quem, a turma que não lembra do sonho, mas lembra da sensação. Isso. Acordei extremamente cansado, no meio da noite, dou aquele pulo na cama, tô desesperado. Ou realmente, acorda feliz e não consegue lembrar. Essas pessoas também podem tentar trabalhar nesse tempo que vocês pediram de lá, a hora que acordar, é fácil fazer esse resgate do que aconteceu para estar desesperado ou para estar se sentindo bem quando acorda? A primeira é a identificação de qual é a sensação. E depois o trabalhar aquela sensação, quer dizer, ela ficar mais atenta àquilo, o que está gerando aquela sensação nela. Aí tem que ver se ela vai conseguir trabalhar isso de forma individual, né, ou ela precisa de ajuda para chegar a algum resultado positivo. Mas eu acho que a identificação e o estar disposto a trabalhar em cima disso, eu acho que é o importante. Até porque isso tem a ver com tudo que a gente conversou antes, né? O preparo que ela teve, a preocupação com esse momento do sono. Se ela percebe, por exemplo, que foi uma noite ou se foram várias noites, ela prepara, ela percebe que ela está se preparando, mas mesmo assim acontece, quer dizer que tem algo mais sério que ela não está conseguindo lidar sozinha, ela precisa de ajuda. Porque às vezes, só utilizando essas técnicas, a gente consegue se encontrar sozinha, consegue... Sim. Trabalhar, se você tem uma consciência, né, já desse momento do trabalho, do autoconhecimento e do seu autocontrole, né, que hoje, na verdade, é a busca do momento, eu enxergo, né, coach, é terapia disso, terapia daquilo, porque as pessoas estão, já percebemos que precisamos nos encontrar, né, então o que é o autocontrole, o autoconhecimento é o nosso foco da existência. E quando a pessoa percebe que ela não consegue fazer isso sozinha, ela precisa pedir ajuda. Então, que tipo de terapia ela vai se adaptar mais? Ela que sabe. Ela precisa... Ah, então se ela tiver uma religião, ela não precisa de uma terapia? Não tem nada a ver. Se ela tiver uma terapia, ela não precisa de uma religião? Não tem nada a ver. A gente sempre vê aí nos estudos que as questões se complementam. Complementares, né? Porque completamente. Eu fiz terapia, tenho essa visão de... Que nós precisamos muitas vezes de ajuda, né? A gente tá naquela caverna algumas vezes e precisamos, né, do mito da caverna, enxergar que aquelas sombras são outras coisas diferentes do que a gente tá vendo. E ao contrário, tem gente que acorda em estado flow, né? Nossa, o que é isso? Mas por quê? Você começa a perceber, você vai se encontrando e percebendo como fazer, qual o seu caminho. E quando a gente percebe já que hoje é o assunto do dia, é muito importante... Que o sono é reparador, extremamente reparador. Ele precisa ter uma qualidade, tanto que várias pessoas que não têm qualidade de sono fazem tratamentos, pagam horrores para fazer tratamento, porque percebem que isso esgota, que a gente não consegue nem ter nem realização pessoal, profissional. Não consegue se não consegue viver, não consegue bem. Viver com uma qualidade. E os pesadelos, como que vocês... Então, a questão do pesadelo, ele é um sonho? É um conjunto, é uma consequência, né? Pode ser uma mensagem? Assim, eu entendo os pesadelos como uma manifestação dos maiores medos nossos, né? Que é onde, assim, o inconsciente te envia aquilo, então são medos muito enraizados. Geralmente a gente não reconhece nem as origens, né? Então, assim, pesadelos são sonhos? São sonhos ruins, né? Sim. Sensações péssimas, mas com informações também valiosíssimas. Sim. Eu gosto muito de um pensamento que a gente tem, que nós não somos seres humanos numa experiência, seres humanos numa experiência espiritual quando a gente sonha. Na verdade, num todo, nós somos seres espirituais numa experiência humana. Então, se a gente começar a enxergar isso, que não é só o que a gente vê,
que a nossa vida é além disso, que, a nossa, que o nosso espírito ele tem outras vivências, ele tem outras impressões espirituais. E quando nós vamos para a emancipação da alma, a gente está vulnerável, queira ou não. Aí é a questão do pesadelo. Porque se durante o dia eu não conseguir me livrar das raivas, do ódio, das questões ruins, de querer me vingar, todas as questões que não são, a gente diz, são sentimentos, pensamentos menos nobres, quando nós estivermos lá, vamos dizer, livres, nós estaremos muito vulneráveis aos espíritos que do outro lado sabem como lidar com isso. Então, eles sabem encontrar o seu medo e trazer aquilo num formato de um ente querido seu, que também desencarnou e traz uma mensagem que você não gostaria de ouvir, ou um monstro, alguma coisa que as pessoas acabam recebendo como uma mensagem, mas na verdade é o que ele buscou, é o livre-arbítrio, que a gente fala, ah, mas Deus deixa isso acontecer com as pessoas, foi a sua escolha. Você ficou o dia inteiro mentalizando e buscando situações ruins, sentimentos ruins, xingando todo mundo, ou não se contendo, ou não falando nada mais dentro de você, se destruindo, né? Porque o sentimento de raiva, de ódio é dentro da gente. Agora, o pesadelo, se ele já é ruim pra gente, é uma coisa que a gente ainda consegue lidar. E quando é com os filhos, crianças, o que as mães, principalmente os pais, podem fazer pra ajudar? Porque aí a criança acorda assustada no meio da noite, às vezes tem criança que fica até com trauma de dormir. Como lidar com essa situação? Eu não... Pode falar. Não, como assim, as crianças são muito suscetíveis, né? Aos fatos que acontecem durante o dia. Então, às vezes, falar de uma mãe um pouco mais alto pode gerar uma impressão na criança muito mais forte do que o adulto imagina, né? E aquilo gera uma impressão, quer dizer, ficou registrado dentro da criança um medo muito maior do que os adultos imaginam que sim. Então, à noite, ela vai, é como se ela precisasse externalizar isso. De alguma maneira, né? De alguma maneira. É. O que aconteceu a ela, né? Existem várias situações, como essa que você mencionou, mas aconteceu comigo já, nesse intercâmbio aí, de eu ter meu filho bebê e ele não dormia de jeito nenhum, ele chorava, eu tentava colocar ele para dormir, ele chorava, não conseguia, aí eu comecei a fazer uma prece, né, com ele, tranquilizar, porque percebi que tinha algo que estava fora do normal. E tinha ido uma pessoa na minha casa, essa pessoa não estava bem. E ela tinha ficado assim muito tempo conversando comigo, assim, pedindo conselhos e tal, e foi embora. E chegou na hora de dormir, meu filho não conseguia dormir, era bebê. E aí eu fiz essa prece e tal, até que ele dormiu. Eu deitei na cama, coisa assim de segundos, parece que você deitou, já está sonhando. Eu deitei aí no meu sonho, encontrei com a espiritualidade. E ela me disse assim, olha, eu estava aqui acompanhando a fulana, que estava antes na minha casa, e eu me interessei muito pelo que você disse para ela. E eu queria saber se é verdade, se esse é o caminho que eu devo seguir, se esse é o meu caminho. Então, acontece uma doutrinação, uma evangelização dos espíritos também, e as crianças, elas são muito vulneráveis a isso. Então, nós também precisamos entender que nós adultos estamos trazendo para casa esses espíritos que a gente afiniza, então a gente tem que tomar um cuidado com o nosso lar, por isso que a gente fala muito do evangelho no lar, a importância de uma vez por semana estarmos fazendo evangelho no lar, como se fosse uma limpeza, assim, não uma limpeza no sentido de sai daqui, espírito, mas no sentido de evangelizar, mostrar para eles coisas boas, que a gente está tentando fazer, porque não somos perfeitos, mas que a gente está tentando fazer, tentando harmonizar a nossa casa, o nosso lar, a nossa família, para que essa continuidade seja harmoniosa com as crianças. Sim, é importante o que a Sandra falou na questão também de a gente tomar conta da qualidade de pensamentos, né, nossos. Sim. Durante o dia. Porque dependendo dessa qualidade, essas energias, né, que estão ao nosso redor, ou elas se aproximam ou elas se afastam. E nós depois entramos em nossas casas, em outros lugares, e, né, acompanhados com essas energias ruins ou não. E cada criança tem uma sensibilidade diferente, exato, né? Por exemplo, minha filha, numa festa, ela dormia a noite inteira debatendo, perna, braço. Meu filho não, ele deitava que nem uma pedra, acordava no outro dia. Então, dessa situação simples, fisiológica, sim, a gente percebe que tá todo o resto está envolvido. Gente, nosso programa está aqui bombando. A Carlyle Machado, ela falou o seguinte, que o tema está delicioso e com pessoas tão suaves. Obrigado pela oportunidade. A Patrícia Reis Buzini também está participando aqui, acompanhando o nosso programa. A Sônia Rossetti, ela disse que não dá para tratar temas tão complexos de forma simples. Parabéns para as meninas. O Oceander Vec está dizendo, um abraço, Sandrinha querida.
Sempre sonhei que estava voando. Depois você explica para ele o que é sonhar que está voando. E a Patrícia Mello também está mandando parabéns para a Sandra, mandando um beijo. Que bom. Eu penso que, como a gente disse, não existe uma regra, né? Depende de cada um, do estado de cada um. E quando nós estamos na sensação do voo, por exemplo, eu sinto que quando a gente está se sentindo livre mesmo, real, aquilo, naquele momento da nossa vida, nós estamos no rumo certo. Porque o que é o sonho de todo mundo? Voar. Todo mundo quer saber qual é a sensação, delícia, né? Seria, né? Voar, né? Desde quando se tenta isso, né? Nosso querido Santos Dumont lá atrás. Então, voar é uma sensação de vitória, de sucesso, de conquista. Então, quando você tem uma sensação assim, estou no caminho certo, eu me encontrei, eu estou bem. Então, está mais próximo dessa realidade do que de coisas físicas, assim, né? Porque normalmente você passa mal, você come alguma coisa, você não vai sonhar que você está voando, você sonha que você está caindo, não sei, alguma coisa assim. Geralmente as pessoas sonham que estão caindo, né? Porque é recorrente isso, não é? É como ela disse, para cada pessoa tem uma sensação diferente. Por exemplo, eu já sonhei que eu estava caindo e eu bato aqui no meu microfone. Eu sou expressiva, coisa de professora. Já sonhei que eu estava caindo com uma sensação boa. Sim, sim. Já sonhei, interpretação tava é caindo. Muito individual. E aí eu estava caindo, ai que legal, onde eu vou cair agora? Então sim, é muito sim, bom. Sim. Então não é sempre uma coisa ruim, né? Então. É a sensação que é o mais importante. Que pode ser e não a cena isso, em si. Isso. Né? Então. A cena só serve para dar contexto. A ilustração, isso, o contexto ali. Mas isso. O que é importante no sonho é se avaliar as sensações que as sensações, exatamente. É isso mesmo. Bacana, meninas. O bate-papo tá uma delícia, mas a gente vai ter que encerrar o programa. E eu gostaria que vocês duas, para que os nossos internautas aproveitem, né, que o final de semana tá aí, para poder melhorar a qualidade do sono e dos sonhos. Então eu queria que vocês dessem uma orientação final para o nosso internauta que está nos acompanhando. Internauta, eu indico meditação, ao acordar e antes de dormir. Para que a gente assim, normalize os pensamentos, para que a gente entre em padrões de ondas cerebrais bem mais leves, mais tranquilas e que a gente aproveite aí a nossa vida da melhor forma. Isso, complementando, eu também acredito muito na meditação e nós fazemos, é uma prática que nós temos na nossa casa. Além disso, eu acredito que acredito seja um momento do procurar de momento de autoconhecimento, momento de tentar o equilíbrio, de se encontrar é muito importante, porque isso também é uma escolha. Porque às vezes nós estamos assim, eu ouvi uma palestra esses tempos do Haroldo, que também é um juiz, ele é orador espírita, e ele disse uma coisa muito interessante, que às vezes nós somos como zumbis. A gente passa pela vida sem perceber todas as mensagens que ela nos traz. Então a gente trabalha, a gente acorda todos os dias, a gente tenta conquistar tudo, a gente corre atrás de todas as situações, mas na verdade, no fundo, para que nós viemos, né? Será que a minha mala está pronta para a minha partida? Será que é isso que eu quero levar? Porque a gente sabe que não vai levar nada além disso. Só que a gente entra no piloto automático, fica como um zumbi. Então, esse despertar é a minha mensagem, complementando a meditação, que é uma técnica que auxilia muito, mas depende da pessoa querer, é esse despertar para o porquê da sua existência. Bacana. Meninas, mais uma vez, obrigado. Nós estamos que nem a Carlili Machado. Ela está triste que o programa está acabando. Nós também estamos tristes porque o bate-papo é muito gostoso. Nós estamos tristes. Que, né, ó, ele está aqui triste, nós também. Estamos tristes que o programa está acabando. Muito bem. É isso, pessoal. Gostaria de agradecer Marcele, Sandra, Rita, obrigada, por estar aqui conosco no programa. E agradecer você, internauta, que ficou conosco essa tarde. Semana que vem nós estaremos de volta. Até lá.